Pessoal, realizamos esse projeto com a inversora de solda Starevo 200M da Smarter. Ela solda até o 325, eletrodo 325, 7018 também. Ela é bivolt. Pessoal, ela vem com maleta, tá? Essa maquininha vem com uma maleta de brinde para você carregar ela para o trabalho. Todos os links estão na descrição. Segue no YouTube, segue no Instagram. Eu espero que eu tenha ajudado você com esta ferramenta
o amigo aí pedreiro, o amigo armador, com certeza ela ficou bem leve, posso garantir para vocês. É só você usar esses materiais que nós usamos, dá para desmontar o braço dela, vocês viram. Você pode carregar ela dentro de uma sacola, fácil de levar. Pessoal, estou montando uma playlist, já vai ter uma playlist aqui no canal com todos os vídeos de ferramenta artesanal. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Fica com Deus. Até o próximo vídeo. Forte abraço, galera!